Acompanhando você. Você despistou ele. Ali, ó. Quebrei um. Derrubei ele pela barraca. Nossa senhora. Meu Deus. Meu Deus. Peguei. Ah, mano. Me acertaram! Não dá pra ir, tem um time ali já na casa. Atrás da casa. Tentei pegar minha caixa, não deu. Já achei o resto dele. Ele tá lá ainda. Fala. Derrubei lá. Cadê dois? Deitei ele de novo. Ali, ó. Comigo aqui. Deitei ali, ó. Pra trazer o mano de volta. Olha o dinheiro aí, ó. Tem dinheiro aqui. Quebrei outro lá. Joga o ataque ali, ó. Derrubei um lá. Ah, como, mano? Ah, mano do céu. Só quando mata o cara que parece que tá jogando um jogo estelar. Cacete, mano, você é brabo, hein, ô. Chegou um bagulho aqui em casa, tive que ir lá pegar, velho. No kill ele de dois. Cai na mira do homem, cara. Tá desgrama, meu Deus, disciplina! Ele vai cair no gás. Meu Deus do céu! Meu Deus!